Ai, que loucura, ai, que fofo, ai, que amigo. Elcio Raine, um grande músico empresário. Elcio, canta uma música pra gente. Eu compus uma música pra você, Narcisa. Olha só. Vem, menina, vem sem medo. Elcio, esqueci de te oferecer. Você aceita um cafezinho? Aceito. Ah, então tá. Pode continuar que eu vou preparar. Conte-me o teu segredo. Olha, já tá pronto o café da maquininha. Rápido, né? Rápido demais, né, Narcisa? Então vamos brindar? Vamos brindar. Vou te amar. Ah, Elcio! Amei, garota de Copacabana! Viva!